No fim de semana, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, fez a primeira reunião com o diretor-geral da Organização Mundial de Saúde, Tedros Adhanom, para ampliar a cooperação no combate à pandemia aqui no Brasil. E o presidente Jair Bolsonaro afirmou que, se necessário, as Forças Armadas vão ajudar na aplicação das vacinas. Vamos até Brasília com a repórter Márcia Fernandes, que traz as informações ao vivo para a gente do Palácio do Planalto. Oi, Márcia, boa tarde. Oi, Braga, boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham nessa nova programação do jornalismo da TV Brasil. Olha, o objetivo dessa cooperação técnica seria adaptar as indústrias, as farmacêuticas produtoras de vacinas para animais em produtoras de vacina contra a Covid-19, respeitando todos os protocolos de segurança, protocolos técnicos sanitários e, com isso, aumentar a produção dos imunizantes. Isso ajudaria não apenas o Brasil, mas também os países vizinhos aqui da América Latina. Dois laboratórios nacionais já trabalham com a produção das vacinas, como a gente sabe, o Butantan e também a Fundação Fiocruz. E o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, disse que quer, com isso, acelerar o processo de vacinação no Brasil. Vamos ver. O primeiro objeto é, em abril, que consigamos permanecer todos os dias com esse 1 milhão de doses. Para tanto, nós temos a Fundação Oswaldo Cruz e o Instituto Butantan nos assegurando 30 milhões de doses no mês de abril. Discutimos hoje com a Organização Mundial de Saúde possibilidades que possam assegurar mais vacinas nos próximos 3 meses e, com isso, trazer uma aceleração para o nosso programa de vacinação. E olha, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, ele voltou a destacar a importância daquelas medidas básicas que nós já conhecemos, como o uso de máscaras, a higienização das mãos com álcool em gel ou com água e sabão, e também, sempre que possível, evitar aglomerações. Um outro ponto que foi abordado durante essa reunião é uma colaboração da OPAS na busca no mercado internacional de insumos para o chamado kit COVID, que é o kit de intubação. Ele contém medicamentos e insumos para entubar aqueles pacientes que estão com os casos mais graves da doença, Braga. E a previsão é que esses medicamentos para intubação cheguem em até 5 semanas. E o presidente Jair Bolsonaro disse que, se for necessário, vai convocar as Forças Armadas para ajudar na vacinação no país. Vamos ver. No segundo dia consecutivo, vacinamos 1 milhão de pessoas por dia. A partir do momento que a saúde assim o desejar, precisar, as Forças Armadas, Marinha, Exército, Aeronáutica, estarão prontos para, em suas unidades, ajudar na vacinação, da nossa população.